conseguiu o giro. Aqui, ó. Rápido, vai, faz uma aí. Ah, o carro espera. Tem que ser aqui, ó. É. Não, mas pode ser, você tem que ver o quão frio do dia. Ele tem que fazer aqui, ô baitola. Vai! Vai, roda logo! Roda! Dá tempo! Tá bom, tá bom!